Bem, gente que faz e acontece, passa por aqui, sobretudo no capítulo saúde, agregando conteúdo a Belo Horizonte, Minas Gerais, ao Brasil. Eu estou aqui com o Bruno Ferrari. Hoje ele está inaugurando aqui, com parceria com o Instituto Biocor, a Oncobio, que eu queria que você situasse aqui o nosso telespectador, o que, que agrega, o que, que traz para Belo Horizonte, para Minas Gerais, o Brasil, você que já tem essa expertise. A Oncobio é o primeiro cancer center do grupo Oncoclínicas. Hoje a gente tem 60 unidades de tratamentos ambulatoriais, basicamente quimioterapia e radioterapia, que a gente faz no ambiente ambulatorial, que é melhor para o paciente. E agora a gente começa com uma nova estratégia, uma evolução do nosso modelo. Aí o que, que modifica aí? O que, que agrega aqui, isso aí, em termos de estrutura? Como aqui é? A gente consegue atender o paciente na sua integralidade. Então, do diagnóstico, o grupo tem investido também em diagnóstico genético, na realidade, em medicina de precisão, que é o que vai mudar a vida do paciente oncológico no futuro. A rádio é um diferencial. Nós trouxemos para a Oncobio o melhor aparelho de radioterapia do mundo. Nós estamos trazendo aqui, no último andar, nós temos uma unidade de transplante que é padrão internacional. Essa unidade, junto com as nossas unidades ambulatoriais, que já faziam uma parte importante, ela vem coroar. Ela vem ser um centro, um centralizador de todas as unidades que a gente já tem em Belo Horizonte. Okay. Então, nós temos unidades de radioterapia externa, nós temos outras clínicas de quimioterapia, mas quando o paciente precisar de alguma coisa de mais complexo, de mais maior complexidade é que ele vai ter. A Oncobio é isso, é a evolução de um modelo que começou há 8 anos atrás. A Oncoclínicas tem como um dos sócios a Goldman Sachs e nós temos hoje a honra de estar recebendo o head da divisão que investiu no grupo, na organização há 3 anos atrás e que tem dado todo o suporte para que a gente traga para o Brasil o que há de melhor em termos de medicina no mundo. Parabéns para você e para receber os seus convidados. Muito obrigado. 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 Doutor Mário, mais um capítulo na história do Biocor, mais um carimbo que o senhor coloca, emprestando a sua expertise, dessa vez com essa parceria aí. Frutífera, não, em prol do Belo Horizontino, da saúde dos mineiros e, por que não, dos brasileiros, dado que a sua experiência e a sua expertise, ela só agrega a todos nós. Né? Muito obrigado mesmo. Realmente hoje é um dia muito especial para as nossas alterosas, porque este trabalho é algo que a nossa cidade carece. Uhum. Tem todas as especialidades dessa área, tem o expertise, enfim, tem o carinho e as pessoas têm o dom de fazer bem aquilo que está proposto. O que, que o Instituto, num todo, ele vai agregar em termos de infraestrutura? O que, que o senhor diria para o nosso telespectador aqui? Com a ajuda de todos, né, temos um acelerador linear de última geração. É algo fantástico que certamente minimizará a dor dos pacientes. O transplante de medula, há uma disponibilidade muito grande com gente muito competente também. E a oncologia, que já é uma tradição na nossa cidade, que é exercida por mais de 100 colaboradores com excelentes resultados. Com esse parceiro, então? Né? Pois então. É graças a esse parceiro que a nossa comunidade tem algo tão digno da nossa Minas Gerais. Parabéns aí. Muito obrigado. Obrigado. Doutor Luiz Eugênio, vamos situar o nosso telespectador, o que o mineiro ganha a partir de hoje aqui? Né? O Oncobio é um centro integrado no tratamento oncológico, onde a gente atua em todas as linhas de cuidado do paciente com câncer, desde o diagnóstico até os cuidados continuados. A gente não pensa nem só em estado, mas em outros estados do Brasil, onde a gente não tem esse tipo de centro de tratamento do câncer. E esses pacientes buscarão esses tratamentos altamente complexos, altamente diferenciados, com profissionais também altamente capacitados e dedicados para esse tipo de tratamento. O Biocor, então,
somando conteúdo, né? Com a parceria. Né? Sim, o Biocor é um hospital de alta complexidade, um hospital com certificação nacional e internacional, também tem todos os padrões internacionais de qualidade, e por isso o Grupo Oncoclínicas o escolheu como parceiro nesse projeto audacioso de um Cancer Center aqui em Minas Gerais. Obrigado, parabéns aí, obrigadão. Estou conhecendo aqui o Dr. Otto, e eu queria saber de você, do literalmente grande Otto aqui, o que você traz de Boston, o que agrega exatamente a esse contexto aqui de tratamento do câncer a partir aqui de Belo Horizonte agora. Então, meu nome é Otto, eu sou oncologista no Dana-Farber, que é um dos hospitais da Harvard Medical School em Boston, nos Estados Unidos. E nós temos uma colaboração formal há alguns anos com o Grupo Oncoclínicas. E eu vejo essa nova fase do Grupo Oncoclínicas com o Oncobio como uma unidade transformadora do padrão de tratamento oncológico no Brasil. A Oncoclínicas, de certa forma, a gente tem visto ao longo dos anos, tem transformado a qualidade de oncologia. E com essas novas unidades, os Comprehensive Cancer Centers e o Oncobio sendo o primeiro, a gente marca uma nova fase. Uma fase em que a gente terá não só um atendimento de ponta nas clínicas, nas unidades de outpatients, mas teremos toda a parte hospitalar integrada junto com radioterapia e realmente um atendimento de ponta como a gente tem nos grandes centros. Mas do ponto de vista de tratamento clínico, a gente tem um tratamento muito semelhante na Oncobio em comparado aos grandes centros como centros do Dana-Farber e outros. Okay. Muito obrigado, querido. Obrigado. As doenças que são tratadas por transplante de medula, o transplante de medula, na grande maioria, mais de 95% das doenças, tem como objetivo ser curativo. Então, nosso objetivo é curar esses doentes. E esses doentes passam por um processo, um longo período de internação de 30 a 40 dias, onde a imunidade deles fica muito deprimida. E aqui a nossa estrutura para cuidar desses pacientes imunodeprimidos é muito adequada. Então, eles têm filtração de ar, eles têm todo um sistema de que permite uma higienização adequada das mãos dos cuidadores médicos, não médicos, dos acompanhantes. Eles têm toda a equipe do Biocor, equipe médica do Biocor disponível para atendê-los em qualquer intercorrência, né? E são pacientes que vão ficar muito tempo internados no isolamento, então eles têm uma grande vantagem, uma equipe totalmente especializada em transplante, que tanto eu quanto outros membros de equipe multidisciplinar que eu estou trazendo de fora para cuidar desses pacientes. Toda a parte nossa de pesquisa clínica ela vai estar baseada nos centros de câncer, nos cancer centers. Tá? E é o local onde a gente vai colher as informações dos pacientes, onde muitas vezes a gente vai colher o material do paciente para fazer essa análise genômica. Então, na verdade, o Oncobio, como o primeiro cancer center do grupo, vai ser onde a gente vai testar essa nova plataforma de coleta de informação clínica, coleta de informação genômica e execução dos estudos clínicos. Hoje o Grupo Oncoclínicas em radioterapia e oncologia clínica é o maior grupo do país. A radioterapia está tendo um foco muito grande agora no nosso grupo. Recentemente adquirimos 13 equipamentos e, além de ser o maior grupo atualmente no Brasil, é o grupo com maior capacidade de expansão nos próximos 2 anos ou próximos anos, porque nós precisamos e vamos instalar essas máquinas. Temos bunkers construídos e projetos em andamento no Brasil.